A Prefeitura acaba de lançar o Refis 2010. Grande oportunidade para você pagar suas dívidas com a Prefeitura vencidas até 2009. Pagamento à vista 100% de desconto nos juros e multas. Em duas parcelas, 90%. E em três parcelas, 80% de desconto. Até 31 de outubro. Com o imposto que você paga, a Prefeitura faz mais asfalto, creches, unidades de saúde e muitas outras melhorias. Refis 2010. Bom para você. Melhor para nossa cidade. Mais uma ação da Prefeitura de Araraquara. Governo Popular de Araraquara. Desenvolvimento para todos.